pra caramba. Se eu soubesse que era menina, ia ter outra. Só se for pra tu criar, que eu não tenho mais condição. Cara, meu, criar filha é muito cansado isso, né? Prepara. Ei, mãe.
Fudendo a sociedade, fudendo as famílias no país, mano. Fudendo as famílias, fudendo os pais, mano. Como é que vai viver com R$900 por mês, mano? Abriu o bocão na frente, libera ele, ele paga dívida no Brasil, paga bem, mas aí tá fatiado. Libera um vagabundo daquele pra falei, pagar dívida no Brasil, aí todo mundo aí traz. Antigamente, você falava que vende bem, você não falava de nada, vende bem. Hoje o cara vai dizer, eu vou roubar, matar, ter processo, que o meu presidente tem certo, não sei se o processo vai aqui na nossa da moça. Fica um cara, mas demora demais. Lá atrás é bom mesmo. É individualista, viu, cara? A esquina já vai ter uma base. Passa aí não. Organiza a linha, Marrom! Thank you.
aqui. Meu filho, pelo amor de Deus. Cadê isso aí? Ao lateral! Cara, velho. Vai na cabeça. Vamos, vamos, vamos!
mais vai gritar. Vai, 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 vai
da Macumbi. Não é isso, é por lá tem. Volta ali, pai. Volta ali. Vai dentro. Boa, pai. Mas deixa ela me dar, não. Passa o Manda uma, manda uma.
passa a lateral. Thank you.
Thank you.
Yeah.
É filho. O nome dele é filho. Há 18, velho. É, não passa nem, não. Não, dinheiro não. A minha cobra era 4,15, mano. Pegou três pra fazer, três. Murinho é o índio, Murinho? Eu não sei.
Alvinho? Sim, sabe, você sabe. O capitão é o CPM. Sim, já um pouco. Sim, live.
perguntou, o doutor disse pra onde você tava na inscrição, não ficou com atenção pra ela. Thank you.
Eles ali, mano.
errado, eu só na cultura do Eu tava feito o vídeo lá, quase, mas eu vou te colocar, eu vou te colocar, eu vou te colocar.